Bom dia, queridos alunos. A nossa atividade do EMAI de hoje é da página 58, atividade 11.3. Fernanda foi ver os porquinhos que estavam no cercado. Olha que bonitinho, gente. Quantos porquinhos, né? Quantos porquinhos ela viu? Mais uma vez, vamos colocar os números em cima dos porquinhos para a gente não se perder. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10. Aí vocês continuam até o final dos porquinhos, ok? Depois, Fernanda deu duas espigas de milho para cada porquinho. Quantas espigas de milho ela precisou? Vamos fazer como fizemos nos coelhos. Então, a gente desenha dois palitos na frente de cada porquinho. Então, um, dois, depois aqui, um, dois, depois um, dois, depois um, dois, depois um, dois. Então, vai desenhando para cada porquinho dois palitinhos representando duas espigas de milho, ok? Depois vocês contam todos os palitinhos e aí coloquem o um número aqui na letra B. C. Enquanto ela estava lá, seu avô trouxe mais quatro porquinhos. Então, quantos porquinhos agora? Vocês podem desenhar, tá vendo que sobraram uns espaços aqui, né? Ó, pode desenhar um porquinho aqui, outro porquinho aqui, outro porquinho aqui e outro porquinho aqui. Então, para cada espacinho, vocês desenham um porquinho. Desenhou os porquinhos aí, conta tudo de novo. Ah, professora, mas eu já tinha colocado os números. Não precisa pagar, lógico. O que que vocês vão fazer? O último porquinho faz de conta que foi 16. Aí você continua nesse porquinho que você desenhou: 17, 18, 19 e 20. Faz de conta, a professora não sabe quantos porquinhos tem aí, ok? Então vocês contem, caprichem na atividade. Espero que tenham gostado. É outra atividade simples, mas que exige bastante atenção. Tenham um bom dia e uma boa aula.